forte que Deus está fazendo aqui, é tão tremendo que Deus está fazendo aqui, que eu estou sentindo uma graça aqui dentro tão grande. Eu queria pedir para que você fechasse os teus olhos aí onde você tiver a glória. Eu sinto como o Espírito Santo me conduz, calaprau e vai o céu. Levanta tua mão, você, isso. Eu vejo como o Espírito Santo vai colocando uma bola de fogo aqui na mão desse rapaz aqui agora. E eu perguntei pro Espírito Santo que bola de fogo é essa. E eu tô vendo escrito providência, porque ele precisa de uma porta que tem que se abrir nesse comandasse. Quer? Rebidarabai, o sandarai, o rebidarabai, o céu. Vem aqui comigo, vem aqui comigo. Vem aqui comigo. Ralai, titanaka, abaixandarai, o rebidarabai, o céu. A igreja vai adorando. Dessa moça aqui, réu e te manda cala, repete na baio, ré, porque eu tô vendo uma oração tua, réu e maná, e tu disse pra Deus assim: Deus, eu não posso ficar sozinha, capete, já manda cala, baixa, fica de pé, moça, é muito forte o que eu tô vendo aqui, cala, é prau e vai no céu, eu vou entregar o que Jesus tá mandando aqui, réu e te manda cala, baixa, faz assim com a tua mão, faz assim com a tua mão, porque eu tô vendo na tua área sentimental muita frustração lá atrás, réu e te manda cala, baixa, mas eu tô vendo se Deus trazia muito, tá entendendo? Réu e de prau e vai o céu. Mas eu tô vendo algumas discussões, calar, prau e ré. Repete canacau, abaixando arai o céu. Fecha a palma da tua mão aí. Isso, coloca no teu coração. A igreja estende a mão pra ela aqui. Isso, enquanto eu falo contigo aqui, eu tô vendo duas velas se apagando, que foi oferecida uma obra de bruxaria na beira do rio. Calar, prau e ré. Mas eu tô vendo como meu Deus desce com providência na tua vida. E eu tô vendo ele cuidando de alguns. Calar e te calando. Fecha os teus olhos, porque Deus está descendo na vida dela algo muito forte aqui. Eu estou vendo uma restituição em tudo lá atrás que ela perdeu. Eu estou vendo meu Deus restituindo alguém que eu tenho aqui. Ó. A igreja fica de pé aí onde você estiver aí agora. A igreja fica de pé, a igreja fica de pé, a igreja fica de pé. A igreja fica de pé, a igreja fica de pé, a igreja fica de pé. Isso, oh meu Deus do céu. Oh meu Deus do céu. Sentindo aqui dentro dessa casa, muito forte, é tremendo, uma presença muito valorosa, a mídia, bravo e vai o céu. Se o mesmo Deus de 1960 que realizava milagre, então o mesmo Deus que realiza, realmente, ela está aqui, ela está distante, mas eu vejo o meu Deus cuidando dela.
Abraça, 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 abraça. Isso, coloca a mão na aliança em cima da cabeça de vocês dois.
igreja, só gratitude desce. Quem recebeu da parte de Deus a tua vitória, levanta a mão e dá glória. Levanta a mão e dá glória. Diga: Jesus, realiza cada dia, porque eu preciso ser renovada cada dia. Você que estiver afastado do caminho do Senhor, te convido a vir aqui agora e eu vou orar contigo. Vem correndo aqui agora. E eu vou fazer uma oração muito forte contigo. Vem aqui agora, vem aqui agora. Aí, ó, primeira pessoa, segunda pessoa, terceira pessoa. Cadê a quarta pessoa? Cadê a quarta pessoa? Isso, feio não é cair.